Olá, olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Leoninos, queridos, egrégora maravilhosa, poderosa, o momento que você chegar aqui, seja dia, tarde ou noite, esse é o momento que a espiritualidade, a energia vai estar falando contigo, né? Sejam todos bem-vindos para a nossa leitura semanal. É uma leitura coletiva, intuitiva, geral, sobre. Ela não vai ressoar com todos, portanto, você se conecte, pegue somente aquilo que você, o que não for, lança amorosamente para o universo, que ele vai encontrar um outro endereço para se comunicar. Se você já é inscrito, inscrita no canal, minha gratidão profunda. Se estiver chegando agora, sentir que ressoa a tua energia com a nossa, se inscreve, deixa o teu like e gratidão profunda por fazer parte dessa egrégora mente-coração. Estou Rose temporariamente terrena junto com todos vocês. E nessa energia de amor e gratidão, nos conectamos agora para a nossa leitura. Bora lá? Se você desejar uma leitura particular na tua energia, eu vou deixar o link do Insta na descrição do vídeo. E aí, você me seguindo lá, você entra na bios, tem um link que te leva diretamente para o meu WhatsApp. Será um prazer receber você lá. Então, bora lá, vamos ver qual energia, aconselhamento, qual campo hoje para os leoninos. Bora lá, gratidão, gratidão. Que essa energia nos ligue, nos conecte. Oh, vieram duas cartinhas maravilhosas, vamos aceitá-las. Primeira, Leão, olha aí quem vem para você, o Louquinho. Eu amo o Louquinho. O Louquinho, ele é desprovido. O Louquinho, ele sabe das condições que ele tem, porque no fundo, no fundo, ele traz toda as lembranças, né, da vida dele, de outras encarnações, mas ele está aqui vivendo o momento dele. Então, ele se abastece só do que ele precisa para aquele momento e ele vai. Ele esquece do que ele sabe, do que ele aprendeu. Muitas vezes, ele quer viver. Ele quer intencionar esse momento aqui, agora. E é engraçado, você pode ver que ele pode estar ali perto de um barranco, de algo que possa desmoronar, uma ribanceira. E ele está assim olhando para cima, na confiança, sabendo que tem ali, ó, um amiguinho, um cachorrinho que está ali alertando ele. Olha, acorda ali, se você caminhar um pouquinho, você pode cair, né? Ele tem uma florzinha na mão, trazendo um aparato da vida. Ele não quer se suicidar. Ele quer viver a beleza, ele quer viver a pureza, ele quer viver o momento do aqui, agora. Na confiança, na certeza, no fluxo, ele tem um amigo, né? Então, o Louquinho aqui anuncia que muitas vezes nós precisamos nos desligar de tantos critérios, de tantas verdades embutidas em nós, pela lógica política, pelo critério de coletividade. Né? Muitas vezes o que nós viemos aprendendo desde lá de infância. Então, o Louquinho, ele vem falando assim, ó, seja desprovido agora nessa energia, se permita o fluxo do novo, da sensação gostosa de só ser, se permitir criar novas ideias, de chegar novos pensamentos, sentimentos, sensações diferentes, leves com você mesmo. E aí vem um oito de copas. Eu vejo, sinto muito forte, leoninos dando costas mesmo para muita coisa que ele achava até então que era, você achava que era. Você passando a ouvir a voz do teu coração e se guiando na tua intuição. Novos planejamentos, novas comunicações. O que tem do outro lado? Eu agindo com simplicidade de alma. É eu soltando as rédeas do controle. É eu indo, me permitindo, eu vou ver o que além do horizonte tem para mim, né?
É um momento muito forte, lindo, Leoninos. É você fazendo uma conquista do teu ser muito lindo. É você com você mesmo. E nessa jornada aqui não tem ninguém que vá com você, é individual, porque é uma jornada do teu ser. É uma jornada interior. Tá? Olha isso, a cartinha do Papa. Eu aprendi muito, muitas crenças. Eu aprendi que Deus é assim. Eu aprendi que se eu não for assim, isso não acontece assim. Se eu não fizer assim, isso não vai dar assim. É o louquinho chegando aqui e mudando consciência. É o louquinho te trazendo uma nova forma de ver com mais leveza, despretensão. Muitos leoninos saindo da jaula em si. Eu vi até a imagem agora de um leão preso numa jaula e ele mesmo se libertando e saindo e falando assim: peraí, eu sou o rei, eu cheguei, né? É o teu ser interior mais profundo vindo e trazendo para ti uma nova visão, trazendo para ti uma nova sensação de vida, de tranquilidade, do eu posso, eu consigo, eu mereço, né? É o despontar de um novo começo em ti. Ah, mas eu vou parar de fazer o que eu faço? Talvez não seja isso. Talvez seja um novo pensamento em cima do que você já conhece, fazendo uma transformação. Só te permite. Se permite, porque tem coisas lindas chegando aí para você. E aqui hoje está falando muito do que é da ascensão, da espiritualidade, do meu mental, da forma que eu me ligo às minhas emoções, né? É você tendo um novo conceito sobre você e a vida. E só vai. É como, tipo assim, a carga está pesada, ela vai se diminuir. Ela vai transmutar, vai ficar leve. O louquinho está trazendo essa leveza para você hoje aqui. Um seis de ouros. Eu não sei se você já ouviu quando tem. Eu não me lembro o versículo que é lá da Bíblia, da palavra. Não deiteis pérolas aos porcos. O que será isso, né? Pérolas aos porcos. É uma metáfora, é uma forma de passar uma história, porque aqui o que eu sinto assim, ó, não fica passando o teu melhor e se desgastando com coisas e situações que você está vendo que não vai dar em nada. Não, eu vejo você assim, sabe, dando o teu melhor, aconselhando, procurando fazer, dando o teu melhor. E às vezes, os porcos, que sejam situações, né, pessoas que não estão prontas para receber essas pérolas que você tem agora. Então, vejo você também, dando tempo ao tempo a cada um. Gente, eu não estou chamando ninguém de porco, não é isso. É metaforicamente, nós estamos falando de situações, ou às vezes comum com a gente mesmo. Tem pessoas, situações que não estão prontas para aquilo que você quer ofertar agora. Tá bom? Pelo amor de Deus, vamos nos entender, tá? Então, é tipo assim, é como se eu, adulto, quero incorporar numa criança recém-nascida aquilo que eu já tenho conhecimento. Fez sentido? Entenderam, né? Por favor. Tem hora que vem umas lembranças com a gente, assim, que a gente vai passando as metáforas, né? Metáforas. Porque aí vem uma alegria grande. Quando você passa a entender que cada um tem o seu tempo. Que as coisas vão acontecer no seu tempo. E você começa a te respeitar também.
que hoje você pode acordar bem cantando e que amanhã você pode acordar querendo estar num momento de solitude com você, quando você passa a respeitar isso, a alegria acontece. O bem-estar vai te abraçar, o bem-estar vai estar contigo. Vejo muita libertação para muitos leoninos que estavam ali, ó, querendo ajudar, fazer com que as pessoas entendam que aquilo é aquilo e querendo forçar uma situação em ti que não é tua. Vai viver tua vida despretensiosamente, se solta, olha para você. Olha para você, é momento de você olhar para você e vivenciar momentos de alegria e felicidade, tá? Ah, mas assim, será que eu vou mudar minha forma de trabalhar espiritualmente? Eu vou mudar minha forma de trabalhar assim, de agir no casamento ou assim? Respira fundo. Você quer ser feliz? Porque isso já está dentro de ti. Seja feliz com você. Respeite o tempo limite de cada um ao teu redor. E você vai ver que as coisas vão mudando, vão acontecendo tranquilamente num fluxo natural. Ah, Leonino! Falando em emoções, vem o nosso valete de copas. Nós, quando amamos, nós desejamos o melhor para todos. A gente ali quer fazer assim, assado. Só que às vezes aquele ser tem um caminho individual dele. Nós podemos aconselhar, nós podemos auxiliar da forma que der. Mas aqui te fala assim que tem muita coisa na tua vida aí que vai se resolver de uma forma natural. O que que eu estou deduzindo? Muitos leoninos ansiosos com o que está ao seu redor. E às vezes você esquece de olhar para você. Momento de você se dispersar um pouco no quê? Na tua alegria, no teu ser divino, no, nos prazeres que você sente de fazer o que você gosta de fazer. Conselho. Olhe mais para você e se preocupe menos com o teu exterior. Cada um dá o que tem no seu tempo. Ah, que coisa, meu Deus. Leoninos. Então, observe você, faça as coisas que você gosta, porque através disso há um segmento que as coisas vão acontecendo, tá? É tipo assim, ó, não desperdice seu tempo precioso com coisas que não vai fazer diferença ali naquela hora. Vai andando levemente, vai fazendo, vai plantando, sem ter o controle de tudo, porque nós não temos controle de nada. Isso é só o que nós achamos que nós controlamos, mas na verdade nada. Então, a mensagem para Leão hoje aqui está sendo muito linda assim, ó. Olhe para você, pega leve com você e vai na tua caminhada, vai na tua jornada. Ofertou algo aqui? Se alguém quis pegar, sim. Se não quis, tudo bem, abençoa e continua. Vamos para o tarô das bruxas, vendo. O que mais temos para signo de Leão? Nessa energia. Rainha de Pentáculos. Uau! Olha, vou te falar uma coisa. Se a gente corre muito atrás do financeiro, do material, ele corre da gente. Agora, se nós deixarmos ele fluir, entrar nessa energia do louco ali, sabe, estar bem, é o dinheiro que vai te correr atrás, é a vida material que vai te abraçar, é as portas que se abrem e falam, entra por aqui, eu tô aqui, porque essa rainha de Pentáculos, olha a postura que ela está olhando hoje para você, amigos leoninos, leoninas. Tem bênção gigantesca chegando aí na tua vida. Bênção gigantesca que você se posiciona, se coloca no teu patamar e as coisas só vão fluindo, que nem o louquinho ali, ó, tá tranquilo, tem um amiguinho ali cuidando, entendeu? Você não vai se perder, não vai cair na ribanceira. Ah, mas eu estou com vontade de fazer isso, me nasceu o desejo de fazer isso, eu quero plantar isso, eu vou criar isso. Alguém te fala, você é louco, louca, o que que você vai fazer com isso? Mas você desanima, não, né, Leão? Ó, vamos lá, Leão, você é leonino, leonina, tá? Então, não com soberba.
mas com delicadeza para contigo, com a tua alma, com delicadeza para com você mesmo. Vai, segue o fluxo da vida e respeite essa vida maravilhosa que você é. Aí vem para nós um 3 de paus. Tem coisas aí no teu coração, no teu pensamento, que nessa andança tua, você, andança aqui, né? Você vai parar e olhar lá do alto e você vai falar, pá, agora eu vejo isso, eu vejo aquilo. Se eu fizer assim, vai ser assim. E se eu fizer assado, vai ser desse jeito. Então, é você observando de um outro patamar e vendo realmente para que lado você vai. Com certeza. É você já vendo os resultados durante o caminho. E para completar essa linda leitura, um 10 de espadas, dizendo assim para ti, ó. Você deve perseverar na tua história. Você deve perseverar naquilo que você acredita, sim. Porque conhecimento é algo que a gente nunca mais se perde dele, né? Mas é incrível, incrível, que é como se naturalmente muita coisa, opa, já deu o que tinha que dar. Então agora eu vou fazer um novo gracejo com a vida, eu vou fazer, vou me reinventar. Agora aqui eu vejo assim muita coisa que você queria ver mudado, que você tem lutado para, naturalmente, ó, finaliza esse ciclo e um novo começo se inicia. É bem linda essa leitura de hoje para ti. Essa energia está muito poderosa. 6 de ouro com a rainha de pentáculos. Ô, meu amor, não te preocupe tanto com o que eu tenho que fazer, porque eu preciso que é relaxar. É você entrar na onda hoje do fluxo, tá? Porque o que você precisa está vindo. Aonde precisar dar frutos vai dar. Se você plantou em algum lugar infértil, não tem problema, você plantou. Agora tem os lugares férteis que começa a trazer frutos para ti. E olha a postura que você fica. Olhe, não desanima daquilo que não aconteceu, mas se alegra com aquilo que você está criando hoje na tua vida. Absorva essa alegria do 3 de copas com 3 de paus. É fogo, você é inteligente, você é capacitado e capacitada, você tem contigo algo assim que é meio diferente de outras pessoas. Então, permita que isso flua, que isso venha a emergir, que as coisas fiquem mais leve, mais suave na tua vida. E é só você que pode dar esse comando. E eu sinto você fazendo, porque você sente, você tem esse sentido, a tua intuição é fantástica. O valete de copas e o 10 de espadas, muita coisa que você estava dando importância, você não vai dar mais. Algumas emoções. Ah, mas eu me entristeço tanto, porque eu queria tanto que a pessoa fosse assim. Não vai ser a história dele, dela, é da vida dela, porque eu vejo você mudando, transformando as formas de passar, ensinar. Eu vejo você assim, bem tranquila e tranquila, deixando a vida fluir. Com sabedoria, com sabedoria. O Papa, o Louco, o 8 de Copas. Esteja atento às tuas emoções presentes e que vão surgir agora, porque está vindo novos acontecimentos, novas ideias, fatos novos. É como você, assim, ó. Você tem muito conhecimento, mas tem novidades chegando em cima desses conhecimentos. E você permitindo que isso venha, aconteça, flua, e isso traz um aperfeiçoamento para o teu todo. É fantástico. No fundo desse deck, um lindo As de Copas. O tarô das bruxas. Olha, gente, que coisa linda. É festejo, é abundância, é transformação, é sobejo, é transbordo.
Ai, junto com a carta do sol, Leoninos, desperta para um novo dia, assim, ó, como se você abrisse a tua janela, aquele sol lindo ali olhando, e você transbordando em alegria, transbordando em sabedoria, em autoconhecimento, e você tendo ideias magníficas, maravilhosas, esplendorosas, e você fazendo a coisa acontecer. Meu Deus, que energias hiper mega poderosa. Vai transbordar energia, conhecimento, fatos que você desejava, mas não imaginava que fosse ser dessa forma aqui que vai ser. É muito poder, tá? É uma energia assim de você se olhando para você mesmo e se falando, nossa, como foi mais fácil do que eu pensava. Certo, meus amores. É isso para os leoninos hoje. Gratidão profunda, um grande beijo. Até semana que vem. Tchau.